Oi, pessoal, tudo bom? Gente, eu vim aqui falar do produto Botox Caps, a minha experiência, tá? Eu tô vendo falsas promessas aqui e eu vou contar o que aconteceu comigo. Gente, se você tá sofrendo com problema de flacidez no corpo, linha de expressão, celulite, fica até o final desse vídeo que eu vou contar a verdade sobre esse produto, tá? Pra vocês não caírem em falsas promessas que está tendo aí no mercado, que está vendo. Olha. Todo mundo sabe que a partir dos 25 anos a gente começa a parar de produzir colágeno, né? E eu tô com 29 e já tava ficando desesperada, gente. A minha pele é muito ruim, a flacidez tava tomando conta. Eu já tava ficando doida, surtada. O que que eu faço? Gente, procurei um especialista, fui em um médico e ele me indicou esse produto. O que que acontece? Ele é colágeno hidrolisado. É ótimo, né? E ele tem vitamina A, B, C, zinco e biotina B7. Isso ajuda muito. Então, assim, além do problema da flacidez, ele ajuda muito na imunidade do seu corpo. O que que ele me explicou? Esse produto, ele só tá sendo vendido no site oficial. Por que que ele me ressaltou isso? Tá tendo muita falsificação no mercado, muita falsificação. Então, assim, se você comprar através de outro site, OLX, Mercado Livre, você vai receber um produto falsificado na sua casa. O que vai acontecer? Não vai te dar resultado, né? E eu vou deixar até o link aqui embaixo para ajudar vocês, né, na descrição e no primeiro comentário. Primeiro ponto, ele é liberado pela Anvisa. Gente, eu fiquei muito mais segura, tá? Ele não tem contraindicações, só a gestante tem que tomar cuidado, né? É procurar um médico para saber se pode tomar ou não, porque é um caso atípico. Ele é 100% natural. É liberado pela Anvisa. Ele tem 90 dias de garantia. Então, assim, o que que ele me falou? Se você fizer o seu tratamento e não tiver um resultado, eles devolvem seu dinheiro. Então, assim, eu fiquei muito contente, porque, gente, 90 dias, nenhum produto dá 90 dias de garantia. Então, eu fui lá, corri no site, ele me mostrou, eu comprei. E até agora eu acabei de entrar, fiquei chateada porque ele tá em promoção. Quando eu comprei, não estava. Eu vou até comprar mais para estocar aqui em casa, porque, assim, eu tô fazendo tratamento e graças a Deus tá adiantando. Mas eu vou contar um ponto que você não deve comprar esse produto. O que que acontece? Comprei, parcelei, chegou em 7 dias, super ok. A princípio, no comecinho, tudo certo, chegou, comecei o tratamento. No primeiro mês, gente, o que que eu. A minha pele é muito flácida. Então, assim, o que estava acontecendo? Eu já estava muito chateada, sabe? Eu até pensei em caso de cirúrgico, porque eu tenho muito seio. E isso estava me incomodando demais, a flacidez. No primeiro mês. Comecei a tomar, senti muito assim nas linhas de expressões, né? Eu tenho bastante, vocês podem ver. Estou no tratamento, pessoal. E já senti a pele mais rígida, sabe? Mais firme. Achei bacana, falei, vou continuar. 90 dias, gente, ou senão eu tenho meu dinheiro de volta. Tô no quinto mês, gente, do tratamento. Vocês podem não acreditar. Mas o meu seio melhorou muito, muito. Ele tá muito mais rígido, muito mais firme. Isso é o que mais me chateava. E a celulite da minha coxa é outra. Assim, é impressionante. Mas também você tem que beber muita água, né? Pra ajudar, gente. Agora eu vou falar um ponto negativo. Gente, se vocês não tomar os 4 comprimidos igual eles mandam durante o dia, nem compra. Porque assim, se você não fizer o tratamento certo, você não vai ter o resultado que eu tô tendo. Então, assim, não joga seu dinheiro fora, gente, é a minha dica. Não rasga o dinheiro. Se vocês sabem que você é uma pessoa que você não tem um controle, não consegue tomar certinho durante o dia, não compra, tá? Porque isso é rasgar dinheiro e não é bacana. Eu tô fazendo tratamento certinho. Por quê? Eu tenho problema com sabor, com gosto, assim, eu vou tomar um shake, um exemplo. Depende do shake. Eu sou muito ruim com sabor, eu enjoo muito fácil. Então, as cápsulas para mim está sendo ótima. Bacana, gente, tá sendo legal mesmo. Então, assim, eu tô tomando certinho conforme manda e eu tô tendo resultado maravilhoso, gente, é sério. Outra pele, eu tô gostando muito. Eu já tinha tomado outras coisas, porque a gente começa a parar de produzir colágeno, né, conforme vai chegando a idade. Então, eu tô achando super bacana, assim. Aí eu falei assim, gente, tem pessoas prometendo na internet algo assim, no primeiro mês você vai ter um mega resultado e não é assim, é um tratamento. Mas o que que eu fiquei mais contente é porque o produto é 100% natural, então você nem precisa, assim, chegar a ter uma receita para comprar ele. Você pode entrar no site e comprar. Gente, eu tô muito contente com o meu resultado, entendeu? Eu confesso que eu tava muito chateada.
E eu vim aqui trazer o meu depoimento para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e ajudado, assim. Deixa, se você comprou, deixa o um comentário aqui embaixo, assim, para contando a sua experiência, né? Que eu vou ver como vou responder para vocês. É bem bacana. Obrigada, viu?